meninos, gurizada do YouTube, tudo na paz, com todos vocês, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um fucking vídeo deste fucking canal. E galera, no vídeo de hoje, eu vou brincar aqui com a fucking foda sniper. A galera já tá me pedindo vídeos de Battlefield fucking motherfucking 3. E eu vou trazer aqui, deixa eu correr, porque tava com um cara de... Tomara que eu tenha matado alguém dos nomes. Não morreu com a granada. E, cara, essa brincadeira da fucking foda sniper começou... Tipo, do nada, e agora... E eu errei o tiro do cara, tem mais um cara ali. Ah, matou. Tem mais um cara lá, errei. Não, só dei um kill assist. Pera aí, deixa eu carregar e deixa que eu me arrumar aqui. E começou de brincadeira, e agora vamos lá. Mais uma partida dessa fucking foda sniper. Tem um cara lá. Ah, se ele não se mexesse tanto. É que com esse ACOG é difícil de ver como a bala vai variar. Deixa eu ver. Ela não vai variar tanto não, não, mentira, porque eu atirei perto, mas ela vai varia, ela varia. Então vamos lá, cara, a única coisa que eu consegui achar pra jogar aqui é em non-share, cara. Não adianta ficar procurando qualquer outra coisa, porque tá muito difícil de achar. Então pra você que tá pensando em jogar Battlefield 3, tenha um pouco de paciência para encontrar outras partidas, porque tá muito difícil, cara. Deixa eu recuperar minha saúde, tá 100%. Tá muito difícil, cara, achar outras coisas pra jogar. Então, o que tá encontrando bastante rapidamente é non-share, que é nos TDM, sem dúvida. Mas assim, cara, tipo, se tu deixar bastante tempo ali procurando, pode ser que encontre alguma coisa. Mas como eu não tenho a disponibilidade tanto tempo assim, porque eu tô gravando meio-dia, e é difícil. Então vamos lá. Opa, tem um cara caindo de paracadas. Nossa, tem um cara lá. Ah, é um spawn beacon. Não destruiu o spawn beacon. Não destruí. Então deixa quieto, tem gente minha lá. Deixa os caras lá. Não tem ninguém lá em cima? Que milagre, cara, não tem ninguém aqui embaixo. Vamos correr aqui pelos containers. Faz tempo que eu... Nossa, escutei uma granada correndo. Faz tempo que eu não jogo Battlefield 3, cara. E eu achei legal, o pessoal tava me pedindo pra... Pera aí. Nossa, chupla. Nossa, é muito motherfucker. Nossa, bididio. Olha lá. Não. Aí, beleza. Meu Deus. Caraca, velho. Meu Deus, deixa eu parar. Opa, tinha um cara aqui atrás. Meu Deus, deixa eu dar uma respirada aqui, porque foi muita coisa que aconteceu. Aê, cara, eu consegui te salvar, mas foi depois. Nossa, que vacilo, velho. Que vacilo. Eu tentei salvar o meu amiguinho ali, mas não deu, cara. Depois que amortaram ele, eu consegui salvar. Epa, tem gente pra cá. Aê, nossa. Cara, já posso parar de jogar, porque essa sequência aqui foi cabulosa, cara. Meu Deus, deixa eu pegar munição aqui. Munição. Não, eu quero munição, cara. Caraca, velho, que sequência. Meu Deus, eu tenho que parar de jogar, cara. Deixa. Pera aí, pessoal, eu vou ali no banheiro me limpar, porque. Que tá feio. Atira! Meu Deus! Corre! Ah, não, cara. Eu estava muito cabulosístico ali atrás esperando. Ah, que cocô, velho. Que sessão muito motherfucker eu tive ali agora. Nunca vou me esquecer desse dia. Aí, vocês podem ver. Eu tô um pouco rouco. Cara, eu tenho que contar pra vocês. Vocês viram aí um vídeo que eu mandei de férias do canal, férias do Edu e tudo mais. E, cara, eu tive férias muito motherfuckers. Fui passar uma semana no Rio Grande do Sul, cara. Fui em Porto Alegre, mas parou com um propósito muito louco. Eu e a minha excelentíssima namorada, a Bárbara, que vocês já, a maioria do pessoal já conhece, que já acompanhou ela fazendo algumas gameplays comigo, fomos a Porto Alegre para o show do queridíssimo Dave Grohl e do Foo Fighters. Cara, que show espetacular, velho. Nossa, eu tava numa pilha desgraçada, galera. Tipo, a gente ficou planejando essa viagem, tipo, bastante tempo. Quando vimos que abriu o show do Foo Fighters, teve uma carrilhada de coisas no meu Facebook, dos meus amigos, que sabem que eu sou fã da banda. E eles falaram, vai ter. E, cara, daí eu... comecei a programar tudo pra ir e tal, tinha entrado em acordo com ela. Daí, tipo, quando a gente resolveu ir... Ai, caramba, deu uma facada ali. A gente resolveu ir e tal,
E chegando lá, cara, a cidade é maravilhosa para você que é de Porto Alegre, para você que é do sul aí. Temos o El Loco, né, que é um grande amigo aí do canal. Ele é do sul e para quem é de Porto Alegre, é exclusivamente ali, né, especificamente porque foi onde estivemos. Que pessoal muito receptivo, velho. A galera de Poa é muito receptiva, pessoal super educado, cara. Muito gente boa mesmo. E foi, cara, o show foi excepcional. Fomos para a fila, era meio-dia, cara. Fomos para a fila da Fiergs, onde foi o show. Ficamos aguardando lá até as motherfucking 9h15, 9h20, quando tava programado o show. E, cara, a banda foi maravilhosa também. Eles começaram a tocar praticamente no horário, não atrasou muito. E, meu, pra quem é fã, sabe do que eu tô falando quando vai acompanhar uma banda que assim, que te agrade, que você se liga, cara. É uma sensação única, não tem como descrever. E além do show do Foo, a gente curtiu também. Quem abriu o show ali é praticamente do Foo foi o pessoal do Kaiser Chiefs, uma banda do caralho também, cara. Nossa, Kaiser Chiefs muito badass, cara, muito fera mesmo e bem receptivos, bem comunicativos com a galera. Então, por isso que o canal acabou ficando nessa. Ficou acabando. Ficou nessa paradeira aí essa semana, porque, cara, além do mais, eu mereci uma semana de férias, né? Eu e a Excelentíssima merecíamos uma semaninha de férias, tanto das nossas atividades particulares quanto das atividades particulares. Então, meu Deus do céu! Oh, foi mal, cara. Você matou o cara morto. Então, assim, aproveitamos muito, cara. No meu Face aí já tá rolando algumas poucas fotos. Que tiramos do show, até porque não. Cara, é tipo. Pra quem vai num show a primeira vez, eu já vou dizendo, cara. Você tem, tipo, duas coisas pra fazer, cara. Ou você curte o show, ou você fica tirando foto, porque é muito louco, cara. Você não tem muito o que fazer. Tipo, é duas opções, assim, bem fodástica. Ou eu tiro foto, ou eu acompanho o show. E é uma carrilhada de gente também, né? Então é difícil, cara, pra você se concentrar em ficar tirando fotos. Até porque eu tava só com o celular, né? Porque a gente não queria arriscar, né? Pá, vou levar uma câmera foda pra tirar foto, né? Não tanto assim por questão de perigo de roubo ou coisa do tipo. Mas era. Nossa, cara. Mas era porque. Cara, é a segurança de tu estragar o teu equipamento, né? Às vezes a galera não vai tá ali. Ah, vou cuidar o equipamento do cara ali pra não estragar. Ah, vou cuidar, né, de tudo. Não, não tem, cara. Não tem. Tipo, quando a banda começa a tocar as músicas mais chamativas, assim, tipo, que leva o público a pular, cara, não tem. Nossa, velho. Não tem muito o que tu fazer. Tipo, tu acompanha, mesmo que tu não queira pular. Foi muito massa, cara. Porque a gente, tipo, a gente andou muito no próprio. Dentro do próprio palco lá. A gente começou num lugar. Tipo, bem na frente do. Não bem exatamente na frente do palco, mas a gente tava, tipo, uns R$ 300 mais perto do palco do que o pessoal do fundo lá. E a gente foi mais para trás, a gente foi pros lados, a gente foi para tudo quanto foi caralhada de lugar, cara. Então é assim, não tem realmente como. Por mais que as pessoas sejam bacanas e queiram cuidar do teu equipamento, cara, queiram te cuidar, não tem como. É realmente impossível. Até porque, tipo, eu fui só com a Bárbara, né? Então, eu tava até cuidando ela, porque ela tinha levado a câmera dela, que é uma câmera basicona, né? Tipo. É tipo uma digital, né? E eu tava cuidando a câmera e tal, e o pessoal começou a pular e a gente começou a pular junto involuntariamente, sabe? É muito legal, cara, mas assim, pô, não tenho palavras para descrever o quão prazeroso é, cara, assistir um show de uma banda que você é mega fã, como eu sou do Foo Fighters. Eu sou um fã meio novo deles, na verdade. Eu acho que tem o quê? Um ano e pouco que eu sou ligadão na banda. Eu já era. A música que eu tipo, eu acho que abriu portas para o Foo Fighters na minha vida foi Times Like This, que eu acho que é uma música que para muitas pessoas, né, também, e que também era mais tocada no rádio, vou ser bem sincero, era mais tocada no rádio. E peraí, deixa eu concentrar aqui. Então, assim, a gente programou essa viagem e tal e partimos para lá e, cara, foi esplêndido, cara. Foi esplêndido. Uma coisa que, tipo, a gente achou assim,
É muito da hora mesmo. É que a banda começou exatamente no horário cujo qual era para começar, cara. Porque assim, tipo, a gente vai assistir show de bandas nacionais. Eu não sei como é na cidade de vocês, mas aqui, como eu moro perto de Foz do Iguaçu, tem uma casa noturna ali chamada ONU Teatro. Agora eu acho que é ONU Music Hall, porque mudou. Então, assim, às vezes o show que era para começar, por exemplo, meia-noite, cara, às vezes começava 1h30 da manhã e tal. É triste tu ficar de pé ali e tal. E no show ali da banda, não, cara. No show do Fu, não. Era para começar às 21h15, mais ou menos às 21h30 o show tava começando, sabe? Não passou muito do horário programado, até porque é difícil começar exatamente no horário, porque tem que retirar aparelho da outra banda, tem que tirar equipamento de outras bandas, então é um pouquinho tenso, mas mano, o bagulho foi louco. A gente tá muito feliz de ter acompanhado o show e também ter acompanhado a cidade, cara, porque Porto Alegre é uma cidade maravilhosa. Até comentei com a Bárbara que eu não sou fã de cidade grande, embora já tenha morado em Presidente Prudente, assim, que é uma cidade considerada grande e tal, então não era muito agradável, cara, mas Porto Alegre é uma cidade que com certeza facilmente eu iria para residir sem problema nenhum, porque gostamos muito da cidade, cara. O pessoal é receptivo pra caramba, meu. E daí até ficamos alguns dias afastados de mídias sociais, né? Salvo algumas ou outras postagens no Facebook para vocês verem também, né? Pra galera que me acompanha no Face aí, sabe? Pra ver um pouquinho de como é. E foi maravilhoso, cara. Eu falo pra vocês o seguinte: se surgir a oportunidade de vocês verem uma banda que vocês gostam, uma pessoa que vocês são fã, vão, cara. Vão porque vale a pena. Os esforços são retribuídos com todo prazer, porque no momento que a banda subiu no palco, cara, nossa, foi uma, tipo, foi uma coisa única, porque assim, você vê a banda ali pela televisão, pela internet, ouve as mídias da banda e tal, e você tá ali, você vê o cara, o quê? A uns 10 metros de onde você tá, cara, é maravilhoso. Morre, é maravilhoso. Então, é isso que eu acho que eu devia, talvez, essa sucinta explicação para vocês do que aconteceu. E galera, eu vou terminar o vídeo por aqui para não ficar muito grande, tá? Vai demorar muito ali ainda a partida, mas deixa eu ver quanto tempinho deu aqui rapidão para vocês. Deu quase 13 minutos de vídeo. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Deixa a sua avaliação em forma de comentário aí. Se tu não é inscrito do canal, por favor, se inscreva para receber novos conteúdos. Então é isso aí. Um grande abraço a todos vocês. Até o próximo vídeo e fui!